Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Rotina diferente aqui no canal, tô gravando esse vídeo de pré-jogo na hora do almoço, já que na hora ali que eu costumo fazer a live pré-jogo, eu vou estar em reunião no trabalho, então só live pós-jogo, já fica o convite aqui, depois de Atlético Botafogo, estaremos ao vivo no Três Pontos para falar sobre a partida. Mas o que é que a gente pode falar antes da partida? É mais um jogo que o Atlético tenta buscar a recuperação. Sei que muita gente não está acompanhando, mas eu pelo menos enxergo uma evolução nas últimas partidas. No jogo contra o Bragantino, a gente já conseguiu ver ali um iniciozinho melhor, sendo mais agressivo, finalizando mais. Contra o Vasco, o resultado não veio, o Atlético nem pontuou, mas mesmo assim tinha todas as condições de sair com a vitória em São Januário, mas é claro que o time vive uma fase de muita insegurança, é claro que o time vive uma fase conturbada em relação a tudo que vem acontecendo desde o jogo contra o Santos, então a gente tem que entender também que o jogador de futebol é ser humano, ele sente a má fase no trabalho, já teve protesto em aeroporto, já teve troca de treinador, já tiveram várias mudanças que deixam o clima no Atlético diferente do que a gente está acostumado, pelo menos estava acostumado, que é um clima leve, um clima de vitórias, um clima de um futebol ofensivo. E esse futebol ofensivo que o Eduardo tenta recuperar, sempre jogando com triângulos que eu falo é o lateral, o interno e o externo, ponta, tanto na direita quanto na esquerda, a gente já conseguiu ver mais triangulações, um jogo mais direto, tanto contra o Bragantino, contra o Vasco, então aquele jogo posicional do Dorival Júnior vai sendo deixado de lado. Agora, falando um pouquinho de escalação, a gente deve ter algumas mudanças. Kelvin e Jonathan lutam pela lateral direita, enquanto o Eric deve voltar para o meio-campo, já que o Citadini deve ser poupado. Então a gente deve ter o meio-campo com Alvarado, Eric e Christian, já que nem Richard nem Wellington foram relacionados. Me preocupa um pouquinho Kelvin e Jonathan na lateral, já que não tem a segurança defensiva que o Eric proporciona. E aí o ataque pelo lado esquerdo do Botafogo vem mostrando muita força, mesmo não tendo o Luiz Henrique. O Calu entrou muito bem por ali no jogo contra o Corinthians. Você tem a volta do Vitor Luiz, que é o lateral esquerdo, titular. Então o Botafogo aposta muito nesse lado esquerdo, enfim, vai incomodar bastante, levando em consideração que Kelvin e Jonathan não são primores na marcação. O Botafogo deve vir com três zagueiros, que muda às vezes ali um 3-4-3. Paulo Autori vem mudando muito posicionamento tático ao longo da partida. Às vezes é um 3-4-3, às vezes é um 4-3-3, às vezes é um 3-5-2, às vezes é um 5-3-2. Muito pela versatilidade do Rafael Foster, que é um jogador que começa no meio-campo, mas pode tranquilamente vir fazer a zaga. Libera os laterais. Hoje deve ser Kevin pela direita e Vitor Luiz. Se a gente destaca o lado esquerdo do Botafogo, com o Vitor Luiz e com o Calu, o lado direito é um lado muito frágil e costuma deixar um corredor muito grande em relação ao lateral direito e o Marcelo Benevenuto. O Marcelo, que é um bom zagueiro, mas mesmo assim existe um corredor ali. Algo para o Atlético explorar. Não sei se vai começar a partida com Azevedo, não sei se vai começar a partida com Fabinho, igual no último jogo, mas o Atlético que tenta dar amplitude com ponta para abrir esse corredor para a entrada do meio-campo, eu acho que é um caminho plausível para o Atlético, pelo menos tentar chegar ali e fazer um golzinho, porque o Atlético precisa, cara, começar essa partida fazendo um gol logo no início, vai ser excelente, vai ser maravilhoso, porque o Atlético não pode tomar um baque que nem tomou contra o Vasco. Começou bem. Foi lá, tomou o gol. Mesma coisa contra o Santos. Começou bem, foi lá, tomou o gol. Mas como a fase é ruim, existem fatores também que a gente tem que levar em consideração sorte e azar, né? O Atlético, como a gente vem falando, vem sofrendo uma mudança de estilo. A ruptura que existiu em relação ao trabalho do ano passado, com a chegada do Dorival Júnior, e essa tentativa de volta de um trabalho muito parecido com o ano anterior, a gente vê algumas situações melhorando, mas a gente vê novos problemas. E um desses problemas claros, para mim pelo menos, é a transição, tanto defensiva quanto ofensiva. Contra o Vasco ficou muito claro, o time pressionou bem, o time conseguiu chegar ao gol, o time conseguiu explorar um pouco ali a velocidade do Fabinho, fazer boas triangulações, mas as transições do Atlético com muita dificuldade de sair para o jogo. Acho que isso passa também pela incapacidade do Richard de ser um bom distribuidor ali no começo da jogada e também a transição defensiva, a hora que perde a bola e retorna. Foi assim que tomou o gol contra o Vasco. E o Botafogo é um time que explora muito, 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 muito o contra-ataque. Então, ponto forte do Botafogo combina com um momento de fragilidade, de fraqueza do Atlético, pelo menos nessa situação.
de você entender que é um time que, jogando fora de casa, vai apostar no contra-ataque. E o Atlético sofreu. Não falo, vou falar que vem sofrendo, mas sofreu. Isso contra o Vasco. Deixa eu pensar mais um ponto. Reencontro com o professor Paulo Autori. Muitos atleticanos queriam ele hoje no comando do Atlético, mas está lá no Botafogo. E o Botafogo é um time, cara, eu vejo muita gente falando, enfim. Mas é um time que ainda não jogou mal nenhuma partida no campeonato. Diferente do Atlético, que jogou algumas. Botafogo fez jogo duro com o Internacional, teve dois gols anulados, fez jogo contra o Corinthians fora de casa, contra o Atlético Mineiro, contra o Flamengo. Então tem uma pontuação baixa, mas mesmo assim vem sendo um time difícil de ganhar. Torço muito para que o Atlético consiga essa primeira vitória, mas não vai ser um jogo fácil. O Botafogo é um time melhor do que pensam. Vem dificultando muito, não vem de barato nenhum resultado. É um time muito competitivo. Às vezes não consegue resultado, mas é um time muito competitivo. Enquanto o Atlético luta para conquistar essa competitividade novamente. Perdeu, desmoronou. Tudo que vinha acontecendo foi por água abaixo. Agora o Atlético tenta voltar, tenta retomar um time que é melhor que o do Botafogo, para continuar seguindo o seu campeonato de maneira mais tranquila, porque daqui a pouco já foi um quarto do campeonato, né? Tá na hora do Atlético começar a pontuar. Enfim, rapaziada, vamos torcer a luta pelos links. Acho que dessa vez eu não vou poder ajudar, mas fica o agradecimento para todos que acompanham o canal. No pós-jogo estarei aqui, beleza? Tamo junto, é nóis!